Fala galera, antes de começar eu queria pedir para vocês curtirem, compartilharem, seguirem nosso canal e bora ver o conteúdo? I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to